meus amigos quadrilheiros, eu sou Bruno Senna, essa é a Turma do Quadriciclo. Bem-vindo à primeira expedição da Turma do Quadriciclo aqui em Pernambuco. Uma maravilha, como vocês podem ver aqui, ó. Todo mundo aqui já prontíssimo para ir para a expedição. Vamos dar muito pau, muito cacete. Vai ser a grana, amigo. 2 dias de expedição, 170 quilômetros de muita alegria, muita lama, muito pau, muito cacete. Um agradecimento especial aí ao Quadriciclo Brasil, representante aí da loja do quadriciclo, a maior loja de quadriciclo do Brasil, de peças de quadriciclo. E também a RS Confecções, que junto com a Turma do Quadriciclo está proporcionando essa maravilha aqui. RS, que é referência em confecção de camisa de trilha no Brasil. Então, segue a galera aí, vamos embora que o pau vai cantar agora, velho. Sustenta a lama que agora o pau canta. E todo mundo aqui, ó, prontíssimo pra dar em pau. Vamos embora! Olha a partida, olha a partida. Vai!
Vampeta também não aguentou a pressão não, viu? Falou de mim? Vampeta falou de Humberto, ó. Falou de mim? Não tem bom não, não tem bom não, não adianta não. Thiago, só tá faltando tudo, Thiago. Isso é primavera, isso é Pernambuco, isso é Brasil, meu amigo. Expedição da turma do quadriciclo. Bora! Vai! Vai! Vai, vai! Vai! Bora! Vai! Deixa ele duas rodas. Vai, aê. Vai. Sim. Essa é mais uma dica aí da turma do quadriciclo. Sepou o quadriciclo, deixa ele de duas rodas e acelera, entendeu? Então fica a dica aí. Turma do quadriciclo e os trilheiros tudo a ver, meu amigo, é pau. Dale, dale. Dale, dale. Vai, vai. Prestigiando a turma do quadriciclo. Muito obrigado, meu amigo Carlos.
E aí, na categoria, o meu irmão Fábio bota furando aí. Isso é primavera, meu amigo. Maravilha aqui, ó. Um agradecimento especial, papai, a Quadriciclo Brasil e a RS Sports aí, dando show. É pau, isso é uma maravilha aí, ó. Turma do quadriciclo, papai. Aqui no posto de Maragi, todo mundo já abasteceu. Tem um aqui que já tá quebrado, dormindo, não tá aguentando mais não. Na metade da trilha o homem já tá, não aguentou não a pressão. É, meu amigo, não tem quadriciclo que aguente, viu? Aqui, ó, vamos dar um parando no lava-jato do meu amigo aqui. Valeu, meu pai. Eita, fé! Tá dando uma forcinha pra gente aqui pra dar uma limpada nos radiadores. É, porque a lama é no canto, papai. E quando você pensa que tinha acabado o lama, meu amigo, vem pra aqui. Cepada do Rondinha. Bora! Dali! Thank you.
estamos próximo de Bonito e nos deparamos com essa maravilha aqui, meu amigo. Vê? Que coisa linda aí, ó. Isso é tudo, Padre Ciclo, meu amigo. Já estamos no início da noite. Estamos descendo aqui um negócio muito íngreme. Então é muita técnica, é necessário. O pessoal desce muito lentamente. Estamos esperando. Vamos lá, vamos embora, vamos andando. Tem muita trilha pra frente ainda, vamos lá. Chegamos ao hotel Pera do Rodeadouro. O pessoal tá chegando aqui agora. Todo mundo chegando. Maravilha. Todo mundo chegando aí já. Aê. Aê. Chegamos, meu amigo. Chegamos aqui no hotel Pera do Rodeadouro. São exatamente agora 7:30 da noite. Saímos de primavera de 9 horas da manhã. Então foi muito bom, muita lama. Teve quadriciclo quebrado. Atrasou um pouco porque a gente teve que rebocar o quadriciclo. Mas também teve que mudar o caminho. Foi outro motivo de atraso, porque fizeram lá uma obra no meio da trilha e não dava para passar quadriciclo. Então chegamos aqui, tá todo mundo fazendo check-in aqui na Pera do Rodeadouro, no hotel. Quadriciclos podres e alma lavada, meu amigo. É pau! É a turma do quadriciclo proporcionando alegria e diversão aqui pra todo mundo. E aí? Só não foi melhor porque faltou lama. Lama é pau, meu. Teve lama até umas horas. E aí, foi bom, meu amigo? Primeira? Primeira. Amanhã tem mais, viu? Vamos fazer mais. Vamos embora. E aí, meus amigos quadrilheiros, estamos aqui já no domingo, voltando da expedição Primavera Bonito. Já tá todo mundo alinhado aqui. O bicho vai pegar mais 80 km de volta pra Primavera, de muita lama, muita paisagem bonita. Vocês vão ver aí. Senta aí na cadeira que agora o pau vai cantar, meu amigo. Vamos embora que agora o bicho pega! Que bonito, que maravilha! Pessoal, tudo vindo aqui. Olha que coisa linda! A cachoeira ali, ó. Espetáculo de cachoeira ali, ó. Isso é bonito, meu amigo. Isso é Pernambuco, isso é Brasil! Chegamos aqui na Cachoeira de Bonito, Cachoeira Barra Azul. Uma maravilha, meu amigo. Um espetáculo da natureza aqui, ó. Isso é tudo quadriciclo proporcionando alegria e diversão aqui para todos os trilheiros do nosso Brasil. A galera ali, ó, tudo tomando banhozinho já. Ai, tá certo. Isso é tudo quadriciclo, papai. É, meu amigo, em pleno sol, quando você pensa que nada acontece, a bagaceira tá feita. Olha aqui, ó. Atolou o canã. Eita, todo mundo atolou. Olha para aí, vê quanto tá demais para tirar um quadriciclo. O homem tá meio emperrado ali, já o 4x4 tá funcionando. Vai tentar dar agora, vai! Vai! Vai, vai, vai! Agora só vai no guincho. Bora, bora! Olha o rodinho aqui, ó! Vai, tá?
do Cadulhaço. Vampeta tá dizendo. Vampeta tá dizendo que tem piloto, mas não tem quadriciclo. Não, é o contrário não, tô falando sério. Ele tá dizendo que tem piloto, mas não tem quadriciclo. Vamos ver agora. Não. De jeito não, meu amigo Vampeta é bom de mulher, cara. Rapaz! Vampeta passa onde Canã não passa, papai! Vai! Aê! Maria! Um canão não passa, mas o outro passa, viu? É pau! Bora, Max, mostra! Vai! Ai! Eu tô furando! Tá ali! Vai! Então! E aí, meus amigos quartilheiros, chegamos ao fim da expedição Primavera Bonito. 170 km de muita lama, muita diversão, muita bagunça, muita greia, muito cacete e muito pau, meu amigo. Um agradecimento especial aí à turma que veio da Bahia, Dr. Carlos, o pessoal que também veio de Alagoas, da Paraíba, foi maravilhoso, é importantíssimo aí o crescimento da turma no quadriciclo, trazendo pessoas de outros estados aqui para Pernambuco, para conhecer Primavera, esse paraíso. Agradecimento especial também a Quadriciclo Brasil e a RS Sports, que patrocinaram esse evento aqui maravilhoso. Muito obrigado a todos vocês. E como vocês viram, esse excelente vídeo aí, maravilhoso. Graças a esse pessoal aqui que foi junto comigo para essa expedição maravilhosa. Muito obrigado a todos vocês. Valeu! Se você gostou desse vídeo, dá um like aqui embaixo. Não se esqueça de curtir nossa página no Facebook. Nos seguir no Instagram e, como é de velho costume, se for andar de quadriciclo, utilize sempre equipamento de segurança. É importantíssimo que você vá e volte para casa na mesma condição que foi, ok? Um grande abraço, até a próxima! Fui! Oi.